Salve, rapaziada, pra você que não me conhece, eu sou o Lucas Diegues e começando mais um vídeo aqui no canal do Life Safra. E hoje, rapaziada, eu vou estar ensinando pra vocês, mano, como instalar a fonte no som do Belga, tá ligado? Recentemente, rapaziada, eu comprei uma fonte, como vocês podem ver no vídeo passado, explicando tudo sobre a fonte, tá ligado, rapaziada? E hoje eu vou estar instalando essa fonte no som, beleza? Eu vou estar indo lá no meu primo, mano, que ele vai me ajudar, tá ligado? A instalar ela tudo certinho. E aí, vocês vêm comigo. Tamo junto, valeu, é nóis e bora pro vídeo. Aí, rapaziada, eu tô usando um fio de 16 milímetros, tá ligado? Já coloquei ele aqui. E agora eu vou ligar ele lá no meu módulo. Tá meio escuro porque eu tô na rua, tá ligado? E aí o fio é mais ou menos nesse milímetro. Beleza? Tô com o meu primo aqui. Esse louco vai me ajudar hoje. Aí a chave pra soltar o módulo é essa Ali. Ali 5. É a Ali 5? É a Ali 5 e a outra lá pra abrir aqui É a estreada. é a Ali só que estreada, tá ligado? Pra você abrir aqui, ó. Então vamos ali do outro lado ali tirar. É, rapaziada, você vai ter que fazer o jump, tá ligado? Que isso, você vai ter que cortar o fio assim, ó, igual o meu primo tá cortando, tá ligado? Pra tirar daí, porque no módulo não entra, tá ligado? Aí você vai, tipo, descascar ele em volta sem precisar cortar. E o outro você vai enrolar junto com ele e passar fita. É, vai isolar pra ficar bonitinho. E aí você isola pra ele não encostar na lata, porque esses fios não podem encostar na lata, tá ligado? O certo é a barragem, né? Aqui sujeirinha. Aí, família, você vai deixar desse jeito, ó. Aqui é o positivo. Tá ligado? Aí vamos no negativo agora. Aqui. E aí você vai fazer a mesma coisa nos dois. Tomar cuidado na hora de fazer, família, pra não se machucar, tá ligado? É sempre um adulto, um profissional. A gente vai fazer aqui em casa, aqui mesmo, aqui, porque Já estamos cansados de mexer com isso. é, a gente já tem um costume, tá ligado? E aí pagar pra alguém fazer, sendo que dá pra gente fazer de boa. É um negócio simples, mas só tem que tomar cuidado na hora de isolar os fios, na hora de cortar os fios, saber qual fio certo. Sempre com o aparelho desligado, com a bateria desligada. É, pra não fechar curto, tá Fechar ligado? curto, não derreter tudo a sua fiação do carro, não pegar fogo. Então. E aí no mais é só isso mesmo. Agora ó, vocês vão dividir o fio igual ele tá dividindo. E juntar. O positivo sempre que não tá marcado. O negativo tá marcado. O negativo vocês sempre marcam. Negativo sempre marca pra não dar problema. Positivo, negativo. E o negativo, geralmente ele vem aqui, da ó, lata. da lata, tá ligado? E o positivo ele é ligado lá. Aí vocês vão fazer, ó, esse jumpzinho que meu primo tá fazendo aí. Achei que o bagulho é por dentro do fio, viado. Não. Vai vir aqui, ó. Achei que é por dentro do fio, aí você enrolava o bagulho pra ele não Do escapar. jeito que ele tá aqui, ó, ele já não escapa mais. Aqui mesma coisa. Roda pra um lado.
lado pro outro. Vira tipo um... Você aperta pra cá. Vai pegar a fita, cadê a fita? Tá onde? Agora vocês enrolam bem com a fita. Aí já era, família. Agora é só você tirar o excesso dos negócios que ficou. Os fios tá de boa. Vou puxar um pouco mais lá pra dentro o fio, porque eu vou instalar ela em outro cantinho ali. E finaliza o trampo, beleza? Rapaziada, aqui é a fonte ligada, ó. Fonte ligada. No módulo. Deu certo, mano. Só tá segurando. De boa. Tá em 14. Eu tenho que comprar um voltímetro agora pra saber mais a regulagem, tá ligado? Mas é isso aí, ó. Então, rapaziada, se você gostou do vídeo, mano, não se esquece de se inscrever no canal, deixa muito seu like, comenta bastante o que você achou da fonte, da instalação. E tamo junto, valeu, é nóis e fui!